Lei, né? É a pele de sardinha. Olá, boa noite. Eu sou Giovana de Moreira e nós estamos começando mais um Momento Bancário. Nossa, eu quase falei contraponto. É um programa que a gente tem uma vez por mês, uma parceria com os blogueiros. Mas hoje não é, é Momento Bancário. É, e o tema de hoje, do Momento Bancário, é emprego e políticas públicas para as pessoas com deficiência. E para a gente conversar sobre esse tema, a gente tem aqui três convidados. É, o Tuca Munhoz, que é secretário adjunto da Secretaria Municipal da Pessoa com Deficiência e Mobilidade Reduzida. Boa noite, Tuca. Obrigado pela presença. A gente tem aqui o Isaías Dias, que é bancário, é diretor da AFUBESP, que é a Associação dos Bancários do Santander, e representante da CUT, da nossa Central Única dos Trabalhadores, no Conselho Nacional da Pessoa com Deficiência. Boa noite, Isaías. Obrigada pela presença. Boa noite. E José Carlos do Carmo, auditor fiscal do trabalho. Boa noite, José Carlos. Boa noite. Obrigada pela presença. Bom, nós temos muito o que conversar sobre esse tema. A gente tem uma legislação específica, né? A lei estabelece cotas, né? Eu queria depois, inclusive, que cada um de vocês falasse um pouco qual a impressão de vocês em relação à lei, se foi positiva, não, enfim. A lei é 8.213 de 91 e ela estabelece cotas que vai de 2% até 5%. É, uma empresa que tem 200 trabalhadores tem que ter 2% de pessoas, de trabalhadores com deficiência no seu quadro. É, a empresa que tem 500 pessoas, o percentual é de 3%. Quem tem até 1.000 trabalhadores, né? Portanto, mais de 500 e até 1.000, 4% e acima desse percentual, 5%. Os bancos, no geral, né, porque tem bancos pequenos, estão enquadrados nos 5%. É, e desde então, já há algum tempo, que esse tema tem sido bastante importante aqui nas nossas pautas de reivindicações. Isaías acompanha o tema, nos ajuda a formular. Essa lei, ela é questionada por setores da sociedade, né? Normalmente os empresários. Recentemente, teve um projeto de lei do Sarney, que inclusive o sindicato fez uma carta, questionou, colocou contrária à alteração, porque a alteração era para reduzir a cota. Queria que vocês falassem um pouco da importância dessa lei, o que, que mudou um pouco, né, com essa lei, começando aqui pelo José Carlos. Bom, primeiro, obrigado pelo convite. É sempre um prazer estar aqui falando com os bancários e a todos que acessam o site. Eu considero essa lei de cotas, e aí vale dizer que a fiscalização do seu cumprimento cabe ao Ministério do Trabalho. Uhum. Uma ferramenta imprescindível, da mais alta importância, para que a gente consiga resgatar este direito que historicamente tem sido negado aos trabalhadores com deficiência, que é o acesso ao mercado formal de trabalho. Então, nós do Ministério do Trabalho fiscalizamos o cumprimento dessa legislação, temos um projeto específico para essa fiscalização e, dentre outras questões da normalização de como é feita a fiscalização, eu queria destacar apenas um ponto, porque você fez um comentário que eu achei interessante, dos bancos pequenos que eventualmente não atingem os 100 empregados, que é o mínimo a partir do qual se tem que cumprir a cota. Nós, na fiscalização, consideramos como total de empregados a soma dos empregados de todos os estabelecimentos. Então, um banco que tenha 3, 4, 5 agências com 30 empregados em cada uma delas, ele atingirá esse valor mínimo, porque nós somaremos todos os estabelecimentos. Uhum.
É, tem banco que tem, não atinge necessariamente os 5%, mas às vezes está nos 4%, sim, já no, claro, claro, tá aí, com certeza. Em percentuais menores, uhum, né? Porque tem banco aí com 100, 200 pessoas, 500, às vezes tem. É, Tuca Munhoz. Tuca, o que você acha da lei? Qual a sua avaliação? Bom, boa noite, é um prazer estar com você, Giovanna, Isaías. Obrigada. Cal. Eu sou absolutamente favorável a políticas afirmativas em todas as áreas em que se refiram a grupos vulnerabilizados, socialmente vulnerabilizados. No caso das pessoas com deficiência, essa legislação especificamente tem contribuído muito ao longo dos anos para que haja um efetivo acesso ao mercado de trabalho. Eu não domino muito os percentuais, mas o Cal pode me ajudar aqui, mas é bastante expressivo a quantidade de trabalhadores com deficiência que acessaram o mercado de trabalho a partir do momento em que começou a acontecer a efetiva fiscalização dessa lei, né? São números assim que partem quase da água para o vinho, a quantidade de trabalhadores que acessaram o mercado de trabalho. Então, acho que essa lei, assim como outras legislações importantes na área da afirmação dos direitos da pessoa com deficiência, devem ser efetivadas, fortalecidas e que tenha visibilidade para que as pessoas, a sociedade de modo geral, as pessoas com deficiência em particular, possam saber delas e reivindicá-las e exigir a sua efetivação. Isaías, qual a sua opinião sobre a lei? Que avanço? Acho que trouxe avanços. Primeiramente, boa noite a todos e todas. Agradecer o convite seu, Giovanna, para a gente estar aqui fazendo esse bate-papo. Essa lei é muito importante para a inclusão do trabalhador, né, no mundo do trabalho da pessoa com deficiência. E essa lei, efetivamente, é uma das leis que, vamos dizer, no país pegou a partir do momento que a DRT, os sindicatos, passaram a cobrar que as empresas a cumprisse, né? E a gente sabe que no setor bancário, que o sindicato fez uma forte cobrança para que os bancos atingissem essa cota, né? Ainda não atingiram, né? Mas a importância, a gente sente que essa lei pegou a partir do momento quando a gente começa a ver reclamação sobre vagas em estacionamento, certo? Uhum. Que chega a pessoa com deficiência e não tem vaga para estacionar. Isso é um reflexo de que a lei pegou, porque essas pessoas com deficiência passaram a ser consumidores, passaram a ter poder de compra, né? E a gente tem que trabalhar para que essa lei, se sofrer alteração, que seja para melhor. Não as alterações que foram propostas até agora, que vem no sentido de diminuir, né, de contrapor essas conquistas que nós, trabalhadores com deficiência tivemos, né? E temos que avançar, não regredir. Por isso, a gente sempre está na defesa da lei de cotas. Muito bem. Nesse sentido, a Superintendência Regional do Trabalho, antiga DRT, né, contribui bastante para que essa lei pegasse, né, como diz Isaías. A lei pegou porque tem uma fiscalização, tem uma cobrança, tem uma autuação, né? O José Carlos, você podia falar um pouquinho disso, que eu acho que é de onde a gente vê, nos bancos mesmo, né? Acho que a superintendência tem um papel, e teve nesse período, e tem um papel importante cobrando. Então, como foi dito por nós três, né, essa lei é fundamental. Agora, o Isaías até comentou, ela pegou. E pegou porque passou a ser fiscalizada. Uhum. E junto com a fiscalização, existe sempre a possibilidade da autuação, da multa. Uhum. E eu diria que se não fosse essa multa, nós com certeza não teríamos chegado até onde chegamos. Por outro lado, nós costumamos dizer, e o fazemos com sinceridade, que a multa não é o nosso objetivo. Nosso objetivo, uhum, é a inclusão. E nós temos também dois entendimentos que norteiam a nossa ação de fiscalização. O primeiro, e a gente busca deixar isso bem claro para as empresas, é que o cumprimento desta cota não se trata de uma política de responsabilidade social e menos ainda de uma ação de benevolência das empresas. É uma obrigação legal, a exemplo de tantas outras, tem que ser cumprida. Mas o segundo aspecto também que orienta a nossa fiscalização é que nós entendemos que
O bom cumprimento desta legislação, o que significa que não olhamos apenas para o aspecto quantitativo, mas também para a qualidade do processo de inclusão, depende, além da postura do empregador, do envolvimento de toda a sociedade. E, nesse sentido, a gente tem conseguido, eu acredito, que avançar bastante nesse processo de articulação social. Nós sempre valorizamos muito a participação ativa dos sindicatos de trabalhadores. E não por estar aqui, mas há que se destacar a postura de vanguarda que sempre teve nesta questão o Sindicato dos Bancários aqui em São Paulo. É, a gente tem uma mesa de negociação com os bancos, né? Porém, uma mesa bipartite que discute a igualdade de oportunidades. No tema igualdade de oportunidades, a gente coloca a temática do bancário com deficiência, né? Eu acho que também, eu concordo com todos vocês, de fato ali foi importante, é importante, a gente vê nos bancos a mudança, né? Os bancos tiveram que contratar, tiveram que fazer um processo de formação, de preparação, embora os bancos estão aquém ainda, não cumprem a cota, o percentual de bancários com deficiência está abaixo do exigido na lei, a gente tem discutido inclusive isso com os bancos, como é que os bancos avançam. E você falou outro tema que depois, acho que no segundo bloco a gente pode conversar mais sobre isso, que é não só o emprego, cumprir a cota, mas a qualidade desse emprego, né? E da condição, porque os bancários têm perguntas aqui, vocês vão ver, os bancários reclamam bastante, não é do acesso ao emprego, mas é da ascensão profissional, da possibilidade de crescer na carreira. Mas eu queria que o Tuca Munhoz falasse um pouco do papel da secretaria, como é que é a atuação aqui da secretaria, né? Que uma cidade como São Paulo tem muita coisa para fazer e discutir nesse tema, né? Sem dúvida. As pessoas com deficiência são pessoas plenas e que, para acessar o mercado de trabalho, necessitam de uma série de questões, de uma série de possibilidades, de oportunidades que muitas delas são dadas, são oferecidas pelas políticas públicas voltadas a essa população e voltadas à população de modo geral. No nosso caso, aqui em São Paulo, nós temos um prefeito, Fernando Haddad, que está muito sensível a isso e que, em abril do ano passado, assinou o termo de adesão ao Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, que é um plano completamente inspirado na Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, que hoje faz parte da nossa Constituição Federal. E esse plano está sendo municipalizado num processo difícil de construção, municipalizado na verdade, construirmos uma política de Estado, não uma política de governo, muito menos uma política de partido, mas uma política de Estado. Aqui na cidade de São Paulo, a municipalização do Plano Nacional Viver Sem Limites tem o nome de Plano de Ações Articuladas, Plano Intersecretarial de Ações Articuladas para Pessoas com Deficiência. E tem o nome fantasia São Paulo Mais Inclusiva. É um plano coordenado por nossa secretaria, mas capitaneado pela Secretaria de Governo Municipal e pela Secretaria de Planejamento, por isso que eu digo que é uma política é um tema de Estado. Tem que ser transversalizado. Exatamente, né? Cada secretaria ou política pública tem que pensar, né, no caso do transporte, como é que se adapta. Para que cada secretaria assuma essa responsabilidade de atender com qualidade todas as pessoas e, no caso, as pessoas com deficiência. Então, transporte, com transporte acessível de qualidade, obras com, por exemplo, calçadas, que é uma questão, né, bastante colocada, saúde, educação inclusiva e por aí vai. Assistência social. Então, nós estamos construindo esse plano, passamos o ano todo de 2003 construindo, dialogando internamente em nível de prefeitura, em nível do nosso governo, e agora, em 2014, estamos lançando esse plano, efetivando esse plano, é um plano de longo prazo, e eu quero até convidar os nossos telespectadores, os nossos internautas, porque brevemente esse plano vai estar também sobre consulta pública. Nós temos já 70 iniciativas que já estão sendo implementadas, vão ser implementadas a partir desse ano, como, por exemplo, a instalação de 125 semáforos sonoros, que é muito pouco, mas é um passo importante no sentido da acessibilidade. Só vou pedir, Tuca, que você fale um pouquinho mais sobre esse plano no próximo bloco. A gente vai fazer um pequeno intervalo e já continuamos conversando. Thank you.
Desde janeiro deste ano, os bancários contam com o novo site do sindicato. Entre as novidades, está a criação de uma página exclusiva para vídeos, onde é possível visualizar todas as reportagens realizadas pela equipe da TVB, a TV dos bancários. Para acessar os vídeos, é bastante simples. Basta clicar no ícone Vídeos, localizado no canto superior direito do site. Na tela, sempre aparecerá o vídeo em destaque. Clicando na aba Momento Bancário, você terá acesso ao arquivo dos programas, disponibilizados logo após a exibição. O Momento Bancário em Debate é um programa de Web TV, transmitido ao vivo todas as quintas às 20 horas. Na parte inferior da página, você tem acesso aos principais vídeos em destaque. E nestas duas abas, também podemos conferir os vídeos mais recentes e os mais vistos. Você também poderá compartilhar nas redes sociais os programas e reportagens da TVB, clicando nos ícones localizados no canto direito dos vídeos, por meio do Facebook, Twitter e pelo Sharing, no qual é possível copiar o link do vídeo escolhido e disponibilizá-lo para outras pessoas. Na home do site, você também encontrará um vídeo em destaque. Basta clicar para assisti-lo. E para acompanhar em tela cheia, basta clicar aqui. Assista, compartilhe, sugira, comente. Estamos de volta no Momento Bancário. Momento Bancário hoje discutindo a situação do trabalhador com deficiência. Nós estávamos falando aqui no primeiro bloco da lei, né, que institui cotas, a importância da lei, dos avanços que a gente teve, em especial aqui na nossa categoria. Você sabe que o sindicato, essa lei, acho que teve um avanço tão grande que o sindicato criou uma folha bancária especial em Braille, né? A gente foi mapeando onde esses trabalhadores estavam e estão, né? Porque conforme eles são contratados e a gente tem informação, e a gente entrega periodicamente a folha bancária para eles. Precisamos de um intérprete de Libras aqui no cantinho da tela. É verdade, isso aí nós ficamos hoje. Mas nas nossas assembleias sempre tem. Tem alguém fazendo a tradução já há algum tempo já, né? E a audiodescrição, que é uma outra questão importante para os cegos também. Pronto, olha, gente, tá, vai gravando isso aí que nós vamos acertar nos próximos programas. Então, a gente foi fazendo adaptação. Na quadra, nós colocamos um elevador, né? Aqui no sindicato, no Auditório Azul, que é um auditório que fica no subsolo, nós fizemos também adaptação nos banheiros, a gente fez. Nós temos cursos de formação aqui no Centro de Formação Profissional, que a gente fez adaptação das apostilas. Então, a gente tem buscado adaptar o sindicato já. A folha bancária, por exemplo, já existe há algum tempo, né? Alguns anos que a gente criou a folha bancária e se comunica com eles. Nós fizemos um calendário em Braille agora, no final do ano, né? E os bancos? Eu queria que o Isaías falasse um pouquinho da situação, qual a tua avaliação da adaptação que os bancos fizeram, de como os bancos se prepararam para receber e se preparam para receber essas pessoas. E contasse aqui um pouco também para a gente dos problemas que esses trabalhadores enfrentam nos bancos hoje, né? Enfim, como é que é o ambiente de trabalho, você que acompanha bastante. E aproveite e falar um pouquinho do conselho também, qual que é o papel desse conselho. Tá. Primeiramente, falando da questão do bancário no local de trabalho, a recepção desses trabalhadores com deficiência não é das melhores. Os bancos não estão preparando, né, os administradores para estar recebendo esses trabalhadores, para discutir a questão das especificidades da deficiência, né? Aí entra a questão das barreiras, que a gente chama atitudinais das chefias, né? De estar recebendo esse trabalhador. Uhum. A maioria das vezes, eles veem esses trabalhadores, vêm para atrapalhar o serviço. Então, isso demonstra bem que os bancos não têm um programa de recepção desses trabalhadores, né? A própria questão da própria estrutura física dos prédios, não tanto das agências, né? Porque nas agências, como tem que receber também os clientes com deficiência e o próprio Ministério Público autuou a FEBRABAN, no sentido de que elas fizessem
as adaptações necessárias, né, não temos tantos problemas. Mas se a gente for nas concentrações dos bancos, nós vamos ver a necessidade de que o trabalhador com deficiência física, certo? Muitas vezes tem que subir degraus para poder acessar o seu local de trabalho, né? É, o trabalhador com deficiência auditiva, né, lé moderado ou não, ou totalmente surdo, muitas vezes nesse local não tem um intérprete de Libras, como disse o Cal, que é necessário, né, para a comunicação desses trabalhadores. A falta também de softwares, né, programas para as pessoas cegas ou com visão subnormal para poder desempenhar essas funções. Inclusive, né, relembrar o Cal, né, que uma das primeiras fiscalizações de qualidade de trabalho nos bancos, o Cal fez em conjunto com o Sindicato dos Bancários no Santander, né, uns 7, 8 anos atrás, né, Cal, que nós fizemos. Foi a primeira vez que nós fizemos uma fiscalização voltada para a qualidade da inclusão. Da qualidade da inclusão, e lá, lá ficou claro, né, as dificuldades. Tinha trabalhador com deficiência física que os aparelhos ortopédicos da mulher tinha que subir escada. E a gente continua tendo esses problemas, né? Surdos sem intérprete. Sem intérprete, pessoa com visão subnormal, sem o programa adequado para que ele possa desempenhar suas funções diante da tela do computador. Então, esses problemas ainda existem, né? Também tem pessoas com deficiência auditiva que utilizam um aparelho e é caixa, certo? Para você ver. E quando toca a campainha para chamar o próximo cliente, aquilo incomoda muito o trabalhador com deficiência auditiva. E nós fomos várias vezes em uma agência, né, para resolver o problema, e o banco simplesmente falou, não dá, esse é o modelo de campanha que a gente tem, não dá. Ou seja, não teve a disposição de discutir qual o tom de campainha melhor para que o trabalhador não sofresse, porque o trabalhador, no final do dia, ficava com a cabeça estourando, né? Então, essa questão da qualidade do trabalho, a gente tem que avançar muito, né, nessa questão. E sem falar da qualidade do trabalho também, além da qualidade do trabalho, a gente também tem a questão da seleção profissional, que a gente sabe que nos bancos é muito difícil, né? Isso é um já problema. Ficou... Tem até uma pergunta, de aproveitar aqui a oportunidade, a pergunta de uma bancária do Santander. Ela diz que ela é portadora de deficiência auditiva, contratada lá naquele programa que a Febraban fez, de capacitação profissional. E aí ela disse que gostaria de saber por quê, né? Somos obrigados, ela e o Somos aqui, deve ser para os bancários com deficiência, a tirar nota 2 de avaliação de desempenho. Bom, aí ela fala aqui bastante dessa questão, que os bancos têm programas de avaliação de desempenho e normalmente tem nota, e normalmente ele tem uma quantidade de trabalhadores que podem tirar uma determinada nota, outra quantidade pode tirar outra nota. Então, a nota mais alta, normalmente tem linhas de corte. Às vezes, 20% só pode tirar. Então, independente, se todo mundo ficar excelente, ele vai dar só para 20%. Entendeu? Então, ela fala, por que ela é obrigada sempre a tirar nota 2? Né? E ela relaciona isso e toda a dificuldade de... Isso tem a ver, muitas vezes, com a remuneração que você vai ganhar. E muitas vezes também tem a ver com a sua ascensão profissional. Depende... Mas eu tenho reclamação também de bancários com deficiência, que falam, olha, eu cumpro todas as metas, tudo que me cobram eu faço, mas eu sempre sou preterido na hora de se receber uma promoção. Então, isso acontece bastante. Eu acho que faz parte dessa... Hoje é uma grande luta do sindicato, não basta cumprir a cota, ter os trabalhadores, né? Adaptar o local, preparar para receber, mas também dar oportunidade para essas pessoas. Tratar como um cidadão que tem direitos, né? Esse tipo de postura por parte das empresas, de um modo geral, além de preconceituosa, eu diria que, acima de tudo, é pouco inteligente. Porque, assim, as empresas, às vezes, perdem a oportunidade de aproveitar grandes talentos por conta desses preconceitos bobos. E eu estou convencido que a empresa que, no fundo, não entender a... Não apenas aceitar, mas entender a importância da diversidade, vai perder o bonde da história. É verdade, eu também acho. Agora a gente tem que brigar com os bancos para convencê-los disso. É que, na verdade, eu acho que a concepção dos
qualquer empresa tem que mudar. Ela tem que ver que a contratação, a partir do momento que ela deixar de ver como uma obrigação legal, e sim como um direito, né, de incluir as pessoas com deficiência no mundo do trabalho, acho que essa questão muda. Tem que ver como qualquer outro trabalhador. Isso, na questão da discriminação, eu acho que isso vale não só para o trabalhador com deficiência, mas o trabalhador com deficiência, com o negro, com a mulher. É a questão da discriminação mesmo, né? Que a gente sabe que existe dentro do ambiente do trabalho. Se hoje nós temos muitos mais trabalhadores com a carteira assinada, é porque a lei efetivamente funciona. Mas nem existe nenhuma disposição legal, e é muito difícil até pensar um dispositivo legal, que obrigue as empresas, né, darem ascensão profissional. Dispositivo legal. Mas a gente sabe... Aí é luta política. No nosso caso é conscientização, luta política, cobrança, acompanhamento, né? Acho que o papel do sindicato, das entidades, no geral, é fazer isso mesmo. E vai nesse sentido também, Giovanni, a questão que é no âmbito que nós assumimos enquanto governo, que também é trabalhar na questão de uma mudança cultural. Né? Nós consideramos que é muito importante essa mudança cultural, uhum, no sentido de romper alguns paradigmas que já foi citado aqui de maneira talvez indireta aqui pelos meus colegas de mesa, mas é que de como a pessoa com deficiência é vista, né? Que ainda infelizmente somos vistos com uma pitada de comisseração, de paternalismo e tal. E quando um governo como o nosso está implementando uma política de Estado, uma política de efetivação de direitos, nos coloca no campo da cidadania, no campo de direitos. Então, isso vai no sentido de uma mudança cultural que é talvez o mais importante que a gente possa fazer numa situação de curto prazo para a inclusão da pessoa com deficiência, fora uma série de outras questões importantes. Mas a mudança cultural, a meu ver, é de fundamental importância. Eu acho que é, com certeza, uma das mais importantes aí, porque para tudo, a gente vê isso também no campo, na discussão de gênero, né, de raça, porque, uhum, a gente tem que desconstruir conceitos, uhum, né? Eu acho que as políticas públicas, é outra coisa muito importante, né, mudar a escola, né? Uhum. Por exemplo, você vê que até pouco tempo as pessoas com deficiência ficavam escondidas em casa, né? Famílias... Ou nas escolinhas especiais. Ou nas escolinhas especiais, meio que separadas, né? Uhum. Do restante da sociedade. Isso quem ia para a escola, mas tinha muita gente que... Acho que as pessoas mais, com poder aquisitivo menor não tinham nem acesso a essas, uhum, escolas que muitas vezes são, uhum, caras, né? Você tem que pagar por esse serviço. Agora, você estava falando do plano nacional, né, uhum, da pessoa com deficiência, eu queria depois que o Carl falasse um pouco disso também, e você estava falando da adaptação, do que o município vai fazer dentro desse plano, quais as políticas que tem, então, acessibilidade... Exatamente, nós estamos, como disse, construindo esse plano municipal, é um plano que para esse ano nós vamos ter já 70 iniciativas de políticas públicas, como eu citei, por exemplo, coisas que parecem simples, mas são um grande avanço, como semáforos sonoros. Nós vamos, por exemplo, instalar scanners de áudio em todas as bibliotecas públicas municipais. São tecnologias hoje que uma pessoa cega pode ler um livro comum, um livro de tinta. Vamos instalar, em parceria com o governo federal, com a Secretaria de Direitos Humanos, a Central de Libras, que vai facilitar muito também, uma ferramenta de tecnologia que vai contribuir muito para a inclusão de pessoas surdas, para o direito à comunicação e informação de pessoas surdas, e por aí vai. São 70 ações nesse primeiro momento, que eu convido os nossos telespectadores e internautas conhecerem através do nosso site, que é prefeitura.sp.gov.br/smped, Secretaria Municipal da Pessoa com Deficiência e Mobilidade Reduzida. Se as pessoas quiserem mandar alguma sugestão, será aberto para consulta pública também, uhum, esse plano, e nos interessa muito a participação de todos. É muito importante. Que bom. Joandi, que não falei sobre a questão do Conselho Nacional. Sim, qual que é o papel desse conselho que você participa? Certo, o Conselho Nacional de Direitos da Pessoa com Deficiência, CONAD, ele é um órgão paritário, né?
metade sociedade civil, metade governamental, ligado à Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. E a função do Conselho é acompanhar as políticas públicas voltadas para a pessoa com deficiência, propor políticas, né, e dar pareceres a respeito de propostas de leis, certo, que venham ao encontro dos interesses das pessoas com deficiência. Né, um exemplo que agora a gente está debatendo muito, que a gente recebe muita reclamação, que tem que ver com a questão do transporte em ônibus interestadual, certo? Em vans, que a gente vê aquele logotipo da acessibilidade, a gente chega lá, não existe nenhuma acessibilidade dentro deles. A gente está discutindo nesse momento, certo? Foi convocado um representante do Conselho Nacional de Trânsito, porque, né, não cabe ter um símbolo de acessibilidade e a pessoa com deficiência não tem menor condição de acessar aquele ônibus. Né? Então, a gente só recebe propaganda. Só propaganda. Ah, então, a gente recebe muita reclamação. Essa é uma dessas questões. Tem a questão que a gente atuou também dentro do enquanto conselho, a questão da aposentadoria especial para o trabalhador com deficiência, que já está vigorando, né? Que a gente também debateu dentro do conselho. E como é que é? Explica um pouco disso. Como é que é? Quanto tempo de trabalho para ter esse direito? O trabalhador com deficiência, se homem, o tempo de serviço dele pode ser diminuído em até 10 anos, né? Se a deficiência for grave, ele vai trabalhar 25 anos para poder se aposentar. Se for leve, será de 28 anos. E se for moderada, será de 33 anos o tempo de contribuição. A mulher também se diminui em até 10 anos. Mulher, se for comprovar, se a avaliação for de uma deficiência grave, vai ser 20 anos de contribuição. Se moderada, será de 25 anos de contribuição. E se leve, 20 anos de contribuição. É uma lei que ainda tem muitos problemas, que a gente, dentro do próprio conselho, nós levantamos, né? A gente sabe que os trabalhadores hoje, para fazer essa perícia junto ao INSS, em INSS, está tendo muita dificuldade, mas é uma questão de que o sindicato, né, o sindicato dos bancários, junto com a Central Única dos Trabalhadores, está discutindo formas de que essa lei realmente possa atingir o objetivo de que é aposentar o trabalhador, né? Não trazer mais problemas para ele conseguir se aposentar. Né? Então, essa é uma das funções que tem dentro do Conselho Nacional de Direito da Pessoa com Deficiência. Passo aqui para o José Carlos. Queria que você falasse um pouco em âmbito federal, do plano, que iniciativas que estão sendo tomadas para, acho que avançar nesse tema, termos de direitos, né, de inclusão. Esse plano foi lançado no ano passado, né, pela presidenta Dilma, e eu me lembro de algumas das suas palavras, não literalmente, mas ela disse que havia alguns momentos em que ela tinha prazer em ser presidente da República, e aquele era um dos momentos. E uma outra coisa que ela chamou a atenção, que é absolutamente correta, é que as ações têm que ser transversais. Não adianta nós trabalharmos de forma segmentada, não adianta oferecer condições de assistência adequadas no centro de saúde para as pessoas com deficiência se o transporte coletivo não leva essa pessoa até lá. Então, é nesse contexto e com esta ideia de ação integrada que nós temos desenvolvido as nossas ações no Ministério do Trabalho. Não só pensando nas políticas federais, mas também buscando articulações com os diferentes níveis de governo. E, nesse sentido, acho que vale a pena destacar o trabalho conjunto que temos tido com a Prefeitura de São Paulo. E são tantas as questões e tantos os aspectos a serem abordados, mas o Tuca não mencionou, mas eu achei que foi de uma coragem muito grande da Prefeitura ter colocado no último edital do concurso para a Guarda Civil Metropolitana o respeito à cota legal prevista para os concursos públicos. E a Prefeitura tem discutido, e eu tenho tido o prazer de participar dessa discussão, de que nós temos que repensar, inclusive, as exigências, as características que nós pensamos para um guarda civil metropolitano. Né, Tuca? Não há por que a gente não pensar num guarda civil metropolitano que use cadeira de rodas, patrulhando um parque onde a acessibilidade seja boa. Então, eu acho assim, que são diferentes ações que a gente vem desenvolvendo, e, até por força de ofício,
como cabe a nós a fiscalização da lei de cotas, eu acho que essa é uma ferramenta que tem que ser defendida com unhas e dentes. Você mencionou no início do programa que já houve projetos, e houve mais de um projeto, de tentativa de acabar com a lei de cotas. Uhum. Hoje ninguém tem a coragem, ninguém assume no discurso que é contra a inclusão. Mas tentam, de todas as formas, se desobrigar da contratação. E essa contratação é fundamental, não só, como já foi colocado aqui, para resgatar um direito, né, de cidadania, para poder permitir que as pessoas com deficiência se tornem consumidores. Mas eu diria que, acreditando que hoje a principal barreira que nós temos é a barreira do preconceito, que só a convivência, que só o trazer para o convívio social, né, este grupo importante de pessoas do nosso país é que vai permitir que a gente avance no combate à discriminação e ao preconceito. A convivência é fundamental. E que a gente vai se tornando um país, de fato, mais justo, né? Se aproximando um pouquinho dessa igualdade que a gente tanto defende. Olha, a gente teve nessa campanha salarial um debate, agora em outubro passado, né? Um debate muito interessante sobre cotas na mesa de negociação, porque a gente estava discutindo, reivindicando dos bancos que tivesse um dia de abono, ou que abonasse o dia ou o período, que tivesse garantido na convenção coletiva o abono do dia para o bancário com deficiência fazer o ajuste nas ajudas assistivas, né? O Isaías estava me explicando o termo correto, ia dizendo para reparo nos aparelhos, né? E os bancos, e o debate da FENABAN era que as pessoas não precisam disso, porque quando elas precisarem, não precisa incluir isso na convenção coletiva, porque se elas precisarem, o chefe, né, o gerente, alguém do local de trabalho vai liberar, vai permitir. Se fosse assim, por que não incluir, né, na convenção? Por que não colocar? Né? E a gente não quer que as pessoas fiquem submetidas à bondade da outra pessoa, tem que ser um direito. Exatamente, né? Porque essa postura dos bancos é uma postura de assistencialismo, né, de bondade, como você falou, uhum, de comisseração, enquanto que a reivindicação, ela vai para o campo do direito. Da cidadania, né? Um direito. Exato. E pronto, você não precisa ficar constrangido ou pedir para alguém, ou uhum. Não, você tem o direito, está lá na convenção. Nós não conseguimos incluir ainda, já 2 anos que a gente está tentando, a gente ainda não incluiu, mas eu tenho certeza que uma hora ou outra a gente vai acabar conseguindo. A FEBRABAN lutando, já a tem um exemplo, né, Giovanni, aqui no aditivo do Santander. Existe essa cláusula. Essa cláusula já consta no aditivo dos bancários do Santander. Né? E é muito bem utilizada. A gente, quando vai na base, certo? A gente vê a diferença do antes, que era concedido como assistencialismo ou da boa vontade do chefe com a cara do trabalhador de liberar, e hoje, que o trabalhador chega, não, vou consertar minha cadeira de roda, está aqui meu atestado. Acabou, é o direito. Agora, tem um outro debate que a gente fez na mesa de negociação, que também foi muito interessante, foi sobre as cotas. Então, a FENABAN discute o seguinte, que isso tem que ser uma política pública. Né? Cabe ao governo fazer, ao Estado fazer, e não às empresas. Né? Então, eles não teriam que ter essa obrigatoriedade. Né? E a gente defendeu que não, tem que ter sim, porque a sociedade é... Todo mundo se beneficia, todo mundo faz parte dela, então tem que contribuir, sim. O governo só está regulando uma coisa que tem que acontecer, que se deixasse pela vontade dos empregadores, nunca iriam contratar, ou a contratação seria, né, residual. Quer dizer, as empresas não têm o direito de excluir quem quer que seja. E essa história de que o processo é natural não é verdade. Porque antes da lei de cotas, verdade, e principalmente, né, antes da fiscalização da lei de cotas, os números mostram isso. A quantidade de trabalhadores com deficiência registrados era ínfima. Aliás, hoje ainda temos muito a avançar. Né? Mas como em tudo na vida, a gente pode olhar a metade do copo cheio ou a metade do copo vazia. A metade do copo vazia é que mais de 50% das vagas previstas pela lei de cotas ainda não foi preenchida. A metade cheia é que mais e mais nós temos visto pessoas com deficiência trabalhando, não só nos bancos, mas de um modo geral a gente tem observado isso. E vai naturalizando, né? Eu acho que o legal é isso, a desconstrução desse preconceito, é você começar a naturalizar, a perceber essas pessoas
como cidadãos, que têm direitos, são sujeitos de direitos, têm que ser respeitados, né? E perceber que isso é um avanço. A diferença, né, a diferença é uma coisa legal. Eu acho que isso começa na escola, naquilo que o Tuca falou, na educação inclusiva, né? É, porque preconceito é uma coisa de adulto, não é de criança, né? Eu espero que os meus netos sejam melhores do que eu e do que o meu filho, que eles convivam mais com pessoas com deficiência desde a mais tenra idade. Em que pese minha irmã sempre conviveu comigo, e a minha sobrinha de 5 anos convive comigo com um tio dela com deficiência, minha irmã chegou muito contente para mim e disse: "Ô, Isaías, na sala da minha filha vai ter, tem um menino com deficiência." E ela gostou, porque para minha sobrinha, né, para ela ir vendo que existe coisas, pessoas diferentes, não é tudo padrão. E isso é muito bom. Eu acho que as gerações futuras vão ser muito melhores que essas gerações, né? Que eu e o Tuca aqui, certo? Pela nossa geração, nosso tempo de vida, nós somos a exceção, certo? Nós somos aqueles que começaram lá em 1979, que conseguiu um trabalho, certo? Conseguimos superar, mas eu acho que ninguém tem que superar, tem que ser dada a oportunidade para as pessoas poderem se desenvolver. E é isso, né? É a partir dessas políticas, desde a educação inclusiva, que a gente vai conseguir isso. E enquanto a gente não chegar lá, tem que manter a lei de cotas. Sim, tem que sempre em defesa. Cada aprimorar vez mais aprimorar, né? Nas oportunidades, né? Na preparação, ou seja, na qualidade desta inclusão também. Acho que é uma coisa que você falou que eu gostei muito, porque eu acho que esse é o passo que a gente tem que dar aí, né? E, aliás, é a qualidade dessa inclusão. Na nossa última instrução normativa do Ministério do Trabalho, que trata da fiscalização da lei de cotas, é dada um ênfase muito grande na questão da qualidade, na questão da acessibilidade, lato sensu, não falamos apenas da acessibilidade física, arquitetônica, e é uma questão que também cabe a nós, da Auditoria Fiscal do Ministério do Trabalho, verificar. Gente, a nossa conversa está muito boa, mas nós estamos chegamos já ao final do nosso programa. Eu queria agradecer muito a vocês, né, ao Tuca, ao José Carlos, ao Isaías, por esse bate-papo, que com certeza vai esclarecendo as pessoas, convidar vocês a acompanhar o plano aqui do município, né, ao plano nacional, né, da pessoa com deficiência, e acompanhar também as ações do sindicato e participar com a gente, porque a gente só vai conseguir avançar quando vocês estiverem com a gente participando. Agradeço aí a paciência de vocês e até o próximo Momento Bancário. Obrigada, gente. Boa noite. Obrigado a todos.